estamos juntos. Estão por aí, estão se aproximando, né? Vão entrando. O pessoal já tá aqui em polvorosa no chat. Hoje é dia de surtos, não é mesmo? Ontem, né, no caso, foi. <laughs> por favor, me digam se vocês estão me vendo e ouvindo bem aqui no chat. Assim conseguimos prosseguir a live, qualquer coisa eu dou as ajeitadinhas técnicas por aqui <laughs> acho um luxo essas músicas que ficam tocando enquanto a gente espera a live começar, é sempre gostosinho, né vai dando aquele clima, Renata estão sim, Lud? legal, boa noite Cíntia, Alba, Sofia Gabi a Isa. estão sim, né Sim, imagens são ok, Sofia. Muito obrigada. Muito obrigada a todo mundo que está enviando aqui para gente no chat. Vão entrando, então, enquanto vocês entram. Segurem. Segurem o surto. Vamos surtar juntos. é Boa aula aí, de espanhol, Carla. Não sei como você consegue se dividir, mas muitos surtos, é isso aí. É, enquanto vocês vão entrando. Estou falando aqui é, com vocês e nesse momento estamos sem o nosso chat, né? Da leitura conjunta, porque ele é transmitido lá pelo Telegram, que hoje foi suspenso do território brasileiro. Por N questões, não vou entrar nesses assuntos, mas é uma decisão justíssima, fogo neles, inclusive, para vocês que estão sabendo. É, mas em breve deve voltar, se não voltar, daí eu vejo um outro espaço legal pra gente, mas Telegram, por enquanto, tem várias funcionalidades interessantes para um bate-papo, né, a distância e entre pessoas daqui, do mundo todo, na verdade, né, porque vocês estão espalhados pelo mundo. É, então, quando voltar, se voltar, daí a gente continua se falando lá, faltaram dois episódios, infelizmente, do podcast, tá? Isso para os apoiadores do canal. É, eu vou esperar ver se nesses próximos dias o Telegram volta. Qualquer coisa eu acabo enviando para vocês por outro local. Um, mas então, para a próxima live, acho que teremos tempo para saber o que, que vai acontecer. Já que a próxima uh, leitura conjunta será de amada, então já faço gancho aqui para o meu convite a todos vocês, amada, é assim, um clássico, tá, contemporâneo, inclusive, uh, e é um clássico incontornável, eu já li da escritora O Olho Mais Azul, que foi citado, se não me engano, pela Roy Gilmore, por isso que eu queria muito ler, quando ele foi traduzido e publicado aqui, eu corri ler, mas esse daqui, mais do que O Olho Mais Azul, é o mais indicado e o mais comentado dessa escritora, Amada então será lido por nós no próximo mês e vamos começar no dia não a próxima segunda, o dia 8, tá? Nossa primeira live, atenção, por favor. Nossa primeira live não vai ser no dia 8, vai ser no dia 9, na terça-feira, porque de segunda-feira eu tenho aula e é outra em outra cidade, então não daria tempo para eu chegar e transmitir a live para vocês. Então, nossa live inicial Vai acontecer no segundo dia, mas tudo bem. Vocês sabem que nossa live inicial é mais para sentirmos o livro juntos. Se vocês quiserem esperar, né, para ler a segunda meta também depois da live, e tudo mais, dar uma atrasadinha só de leve para lermos juntos, tudo bem. Mas fica a mi o meu convite fortíssimo, porque nós precisamos ler Toni Morrison juntos. O cronograma já saiu e, por enquanto, enquanto não temos o Telegram para eu poder compartilhar com vocês, eu deixei aqui no box de descrição todas as metas. Vamos começar no dia 8 e vamos até o dia 26. Serão 15 dias úteis de leitura conjunta com finais de semana, sábado e domingo, de respiro para darmos conta das metas e do que estiver em atraso. Eu dividi uh, o livro. A partir de capítulos que não são numerados, então aí fica mais difícil. Eu coloquei a paginação para vocês aí embaixo, para quem estiver seguindo nessa edição aqui da companhia. Mas, como eu sei que tem outras edições, eu também coloquei a frase que inicia a meta do dia. Então, vejam só, e se vocês puderem abrir o descritivo desse vídeo, vocês verão. E é assim: começa em tal frase. Aí a frase está ali do lado, seguida da página. Para essa edição, tá bom? Eu espero que seja tranquilo assim. Nós teremos no nossa live de 50% da leitura conjunta no dia 19 de maio, que vai cair numa sexta-feira, sempre às 7 horas da noite aqui no YouTube. E ficam salvas essas lives. E a nossa live final vai ser em uma terça-feira também, no dia 30, ok? Então, daí vocês terão alguns dias, 27, 28, 29 e também dia 30, para chegar aí ao final do livro tudo bem não se esqueçam do like como a lud está aqui nos lembrando muito bem então deixem o likezinho aqui nesse vídeo por favor sim foi você que me perguntou uh, que estava preocupada até né de dar tempo de chegar o livro tudo então sim vai ser só no dia 8, tá uh, boa noite Agora dá pra fazer um canal grupo no Insta. Ainda não me foi liberado, Grazi. O Insta sempre demora para liberar pra mim. E mesmo que desse, eu ainda... Lá ainda tem algumas amarras de quanto a funcionalidades. Eu ainda acho o Telegram muito mais fácil, porque dá pra editar a mensagem, né? É bem melhor. Bem melhor por lá. Bora surtar? Então, só lembrando que em junho... Leremos O Senhor das Moscas, tá? Do William Golding É o próximo, então, depois de Amada, o livro seguinte que leremos juntos. Os links para os dois estão aqui no box de descrição. E aí? <laughs> Como começamos essa nossa live de discussão final? Ai, que bom que você conseguiu o hey, rei, ainda mais com cupom, né? Ótimo. Para quem não sabe, nós temos um link comissionado, assim como é na Amazon, também temos esse link comissionado. Ele é até melhor, na verdade, aqui pro o em termos financeiros, né? Temos esse link comissionado lá da estante virtual, tá? Do Literaturas para lá. Eu acho que não tá nesse descritivo do vídeo, mas é, eu vou atualizar e incluir para vocês também. Ou está, eu não lembro. Mas... Lembrando que todos os links comissionados do literatura se vocês contribuem, porque parte da compra não fica para a empresa, mas fica para o literatura tá? Então não se esqueçam da próxima vez que vocês forem comprar ou na estante virtual, ou na Amazon, ou Submarino, ou Americanas, acho que é isso. Os links eu tento deixar sempre no box de descrição, se vocês usarem. Maravilha. Voltando. <laughs> Começamos com. Meu Deus! Que final foi esse? Não é mesmo, Lud? Não tem como a gente não, não ir direto ao final. Nós vamos voltar aos outros aspectos. Eu aqui separei alguns deles, algumas páginas as quais, nas quais eu quero ir com vocês especificamente. Uau! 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 Vamos lá. <laughs> a autora é Tony Morrison celeste tudo tá aqui no box de descrição tá as outras informações estão aqui no box de descrição também boa noite maria Neide que tá chegando agora é o que que você vamos lá eu acho que nunca fez tanto sentido eu começar com a pergunta você gostou do final ou do livro mas é tem o um livro me coloca aqui no chat primeiro se você gostou do livro e segundo se você gostou do final. Tudo na mesma na mesma mensagem. Coloca aí pra mim, Pra nós, né, Pra nós sentimos, né, como que foi? Indignada que fala, não esperava o final. Eu achei o Machado muito do ousado, muito do ousado. É que assim, pensando em romantismo, tem heroínas que morrem. E eu queria dar esposa. <laughs> Eu queria comentar. Tipo, tem um caso muito icônico do romantismo. Que aí você pode. José de Alencar, você pode pensar bem. Quem que você acha? Você pensou, tá certo? É... Então, não me surpreende um livro dessa época trazer uma heroína que morre. Mas é ainda assim é muito ousado. É ousadíssimo. Eu pensei, hum, dá até nome e título pro livro. Não vai morrer, né? Ficamos como? De cara. <laughs> Vamos ver a nossa. Decepção, família M, como colocou pra gente. É, Quando eu li, eu já sabia, soltei minha mão, com certeza, vocês já devem ter imaginado, soltei a minha própria mão. Uh, mas quando eu li, eu falei assim: hum, tem gente que não vai gostar. Porque morte nunca é algo bem recebido. Em livro, pelo menos. Principalmente de protagonistas. Ahn. Uh... Amei o livro, não gostei muito do final. A Sô so comentou. O livro eu gostei, do final não. A Re comentou. Gostei do livro, mas não gostei do final. A família M, que ficou decepcionadíssimo, comentou. A Ju já gostou do livro e do final. Gabi também não gostou do final, mas do livro. Lívia do livro e ainda não sabe sobre o final. Foi mais agridoce, com certeza. Agridoce é o termo para o livro, ou pelo menos o final dele. A Andressa, gostei do livro, não gostei tanto assim do final. Maria de Fátima, a Helena tem todas as características do herói romântico, talvez o diferencial do Machado seja ter uma mulher nesse papel. E mais do que isso, uma mulher que ela não é plana. Ah, eu acho que grande parte do encanto do Estácio pela Helena é justamente isso daí. Por quê? Porque ela surpreende. Né? Ela surpreende o Estácio, a tia, nós leitores. Então, ela surpreende. Ela é desenvolta, ela tem sua opinião, ela é teimosa para caramba. Taurina, certeza, sabe? Não, ela colocou na cabeça que a família, é, ela estava humilhada diante da família, que nunca teria o contrário. E foi isso, foi até o final, pensou em suicídio, enfim. É, e ela, ela é inteligente. Não que as é, heroínas românticas não sejam. Né? Mas ela é, ela é inteligente num sentido uh, que ela não é autônoma, né? ela, não tem au quer dizer, ela não tem autonomia, ela não tem a liberdade, porque ela é uma mulher nessa sociedade. Mas, por exemplo, quando ela manipula o Estácio para acompanhá-la em uma saída, é porque ela queria, ela tá ciente de que ela não pode. Então, ela é crítica quanto às suas próprias amarras sociais entendem eu acho que isso dá uma certa esperteza para ela que não necessariamente a gente encontra em outras é, heroínas ao mesmo tempo nós temos algumas é, falas e atitudes um pouco tolas também mas eu acho que elas são poucas diante dessa construção do intelecto dela tá uh, Patrícia também gostou do livro mas não do final <laughs> a Dani também A Cintia. adorei o final vamos ser surpreendida. Uh, Rosana gostou do livro, mas não esperava esse final trágico. Mais ou menos pro final, Rafa comentou. O final fiquei meio assim, né, Olivia? <laughs> é, eu acho que então, o comentário geral, tô vendo aqui os outros comentários, né? Gostei do livro, mais ainda por conhecer um outro machado. Sim, concordo contigo, Alba. Mas o final precisava mesmo desse fim trágico ultra-romantismo. <laughs> e eu acho que a gente pode incluir nisso a questão de que, sei lá, uma febre, né? Porque uma forte emoção, tudo bem que ela pegou chuva, mas uma febre já mata. Tudo bem que a gente tá falando também do século XIX, mas ainda assim, né? Ai, gente, a galera morre por muito pouco. E realmente morria-se por muito pouco, perto de hoje, da nossa é, expectativa de vida, mas ainda assim tem algumas coisas no romantismo que são exageros. Mas assim, é. Eu fico me perguntando o que os leitores da época acharam. É uma boa, né, Lívia? Uma boa... É um bom questionamento, assim. A Pô comentou eu meio o livro porque desapego um pouco do enredo quando leio o Machado. Fico encantada demais com os traços da escrita dele, sim. É, é toda uma aula de metaficção, né? Pensar o livro dentro do livro e também o exercício de entender um pouco mais, estarmos mais conscientes do que é a escrita, do que é a leitura, do que é o papel do autor também. Isso é Machado. Mas, ai, foi bem ridículo é romantismo tem esses traços que para nós hoje né podemos considerar até que ridículos assim é, é um peso muito grande falar isso né da literatura ainda mais de clássico um, mas tudo bem que nós estamos aqui entre amigos e tá tudo certo sabe nós não devemos nada a ninguém não somos obrigados a nada talvez eu por ser uma crítica literária que me expondo mas é 13 anos né levando isso nas costas tá tudo certo é, não tem problema, pelo menos eu não acho. Aí que bom, quando eu tenho vocês né, em peso, não todos vejam aqui, eu também me incluo fora dessa. É, quando eu tenho muitos de vocês gostando do livro, mas não gostando do final, eu me pergunto o que que aconteceu no final ou o que, que se esperava do final? Para que é, tenha existido essa quebra de expectativa, porque eu acho que foi uma quebra de expectativa para muitos de vocês, para vocês que estão aí decepcionados com o final. E eu chego nessa nossa ânsia de leitores por um final positivo, por um vivemos felizes para sempre, ao mesmo tempo que eu pego, me pego pensando nesse felizes para sempre em uma fórmula que muitas vezes é desgastada. E que deixa muitos meio que desgostosos, porque é sempre o final feliz para sempre. É sempre aquilo que, pô, não acontece na vida real, sabe? Não é assim que acontece. Tudo bem que a gente não morre assim, porque, ó, estamos, né, muito acometidos por um sentimento forte. <laughs> Mas no caso de Helena, realmente, ela pegou muita chuva, né? O Estácio estava preocupado com isso, tudo mais. É, isso existia também, né? Se morria mesmo por pouco. Mas. É, entendem o exercício que eu estou propondo aqui para vocês? Eu estou propondo para vocês pensarem comigo, com a gente, com todos nós, principalmente com as pessoas que ficaram decepcionadas com o final, em pensarmos por que um final triste, ou especificamente, por que a morte na literatura nos decepciona tanto. E aí, a partir disso, partindo dessa. É, proposta para vocês, desse meu cutucão, né? De, de eu estar aqui provocando, essa provocação. Porque vocês sabem que eu gosto de provocar a leitura de vocês, o olhar de vocês, né? Para deixar esse olhar cada vez mais afiado. Ah, e é claro que vocês fazem isso comigo também, e muitíssimo. Por isso que eu amo essa nossa troca. Mas aí a partir disso eu quero perguntar para vocês: por que a morte de Helena? Fez vocês desgostarem tanto do livro. É, do final, aliás, não do livro, né? Porque vocês, a maioria, tá falando que gostou do livro, mas não do final. Pode ser que vocês não tenham gostado do final, não necessariamente apenas por conta da morte dela, ou por conta da morte dela, mas por outras coisas do final do livro. Então eu quero que vocês desenvolvam isso comigo. para mim, aqui, me contem. Eu, eu fiquei muito curiosa, porque é realmente uma discussão, né, literária. É um pano para manga, vamos dizer assim. É o tipo de livro que eu gosto de ler com vocês, gente. Quando, e também não só por conta do final, né? Essa comoção, essa agitação toda que eu vi acontecer no chat, que não é algo que acontece em todos os livros que lemos. Eu fiquei muito feliz com isso, porque é, é gostoso, né? Encontrar amizades literárias, assim, para poder compartilhar sentimentos mesmo. É, que, porventura, possamos aí compartilhar real oficial no sentido de estarmos passando pela mesma coisa e não apenas ó, contar, ter esse canal, essa abertura para contarmos, porque pode ser que eu tenha ficado comovida com algo que você não ficou. Vamos ver aqui nosso chat então. Sim, é isso mesmo. Na verdade, eu esperava que a Helena tivesse um outro amor proibido e não o chato do espaço. <laughs> <Stácio. risos> Acho que o que me incomodou mais que a própria morte foi pela rapidez que tudo aconteceu levou, e que levou à morte. É verdade, Lu. Eu achei que, na verdade, é, tem muita Eu senti um ritmo mais apressado. Na verdade, eu senti até os dois capítulos finais. É, três, acho. Já não me lembro mais. Mas a narrativa uh, adiando a revelação e eu senti isso nitidamente. Então, é a carta que o Salvador dá para a Helena e que só pode ser lida depois, no dia seguinte. Ai, não, dia seguinte eu te conto. Conta logo, pô. Eu já ia soltar um palavrão aqui. Conta logo, sabe? Por que que não, não conta logo? Não, não tem... É, muitas vezes se perde a motivação do postergar uh, uma conversa que existiu desde o começo no livro aqui desde o começo, desde que ah, teve o testamento, amanhã você vai saber, Por conta agora, né, então, depois que foi revelado, que demorou muito para chegar nisso, e faltou só um pouquinho no final, que foi quando Salvador contou a sua história, a história de Helena para o, o Melchior e o Estácio, depois disso eu senti um ritmo muito rápido, né, poderia ter sido mais lento, então poderia ter sido aproveitado. Olha eu aqui já sendo a agente literária do Machado, né? Deus me dibre. <laughs> Mas vocês entendem? É, enquanto ele estava enrolando para nos manter atentos e continuando na leitura, já é, nós poderíamos ter um, uma construção um pouco mais lenta e portanto mais desenvolta desses acontecimentos finais, inclusive da morte, claro. Mas esse tipo de morte, gente, é, acontece bastante nos livros da época, tá? No romantismo e tudo mais. Foi uma morte desnecessária, Felipe? Hum. Eu. Hum, não sei se eu concordo. Mas aí a gente pode conversar e você. Eu sei que você é bastante crítico e eu quero saber também, né? A gente pode conversar mesmo. É, e tá tudo bem, nós temos opiniões diversas. Mas por que, que eu discordo um pouco disso? Mas eu, eu tô enfim posso pensar diferentemente depois da nossa conversa aqui mas eu justifico isso com o último parágrafo do livro que também é maravilhoso para gente já conversar no último par parágrafo nós temos ninguém mais ninguém menos do que Camargo voltando porque vocês viram ele desapareceu é Camargo e também a Eugênia e aí eu fico perguntando cara que esses personagens voltaram logo no último parágrafo, depois de muito tempo viajados. Ao mesmo tempo, na casa do Rio Comprido, a noiva de Estácio, vejam que ela sequer tem o um nome citado novamente, consternada com a morte de Helena e aturdida com a lúgubre cerimônia, recolhia tristemente ao seu quarto de dormir e recebia à porta o terceiro beijo do pai. Como vocês interpretaram esse terceiro beijo do pai? Eu já volto aí, eu quero voltar ao nosso chat para ver o que vocês estão respondendo da minha provocação. Ah, deixa eu ver aqui. Helena não funcionou para mim. A Mari já comentou. Olha lá. É, gosto da morte de Helena. Não gostei porque me parece que foi cortado rápido demais. Alguns personagens, praticamente. Eu já entendi. Então, para você, não é a questão da morte, mas é a questão desse ritmo, né? Foi bem apressado mesmo. É, ai, Ali colocou pra gente, né? É, eu queria um final feliz, Helena, com o pai. É, a questão do pai, gente, a gente já vai chegar nesse personagem. Eu achava que Helena era uma. <laughs> Mas era apenas uma jovem morrendo de amor. Cíntia, é, né? É a heroína romântica. Né? A gente queria ela gostando de outro cara, né? Tendo esse, esse romance aí. É... Não aceito, socialmente falando. A Albanita, apesar de ser uma releitura após 50, mais de 50 anos, adorei mesmo porque amo demais machado, sempre instigante, sempre instigante. Uh, <laughs> só estou decepcionada porque ela morreu, a Rosineide comentou, mas achei o livro bem redondo no que ele se propõe a fazer. Sim, ele é bem redondo, uh, mas aí a gente vê também que essa, esse, sei lá, esse adiamento né, contribui para isso. Eu também não gostei desse final de ela morrer rapidamente. Achei que ela tinha que finalizar o livro e é isso. <laughs> Faltava um capítulo e nada do casamento dela com Estácio. Eu falei, Ih, sim, falta um capítulo e um capítulo e nós não vão casar, não. Oh. Aí eu falei, hum. Ah, alude, acho que se fossem felizes para sempre ficaríamos desgostosos também, porque achar previsões. Por achar previsível. É aí que eu quero chegar também. Uma das questões que eu queria colocar para você sobre essa provocação, né? Se chegasse Noela casando com Estácio, eu ia ficar assim, tipo, ah, rolando os olhos, sabe? Pra cima, eu ia ficar tipo, ah, mais um casamento. <laughs> Entre outras <hétero> aquelas. <laughs> é, mas é, eu, eu não queria que eles se casassem. Mas aí, até aí, eles poderiam não se casar, mas ela continua viva, né? Porque eu sei que a morte realmente é algo que deixa muitos leitores desgostosos, assim. Foi um final meio moralizante, sabe? Isso não gostei. É. É. Tem a crítica do Machado a alguns setores sociais, né? A. a... Na verdade, não é a igreja necessariamente, né? Porque nós temos aqui, aliás, um padre. Gente, eu acho que eu nunca li um livro que critica a igreja, mas não, não tem um padre que é extremamente absurdo. Eu gostei do padre. Ele é assim, ele reforça valores. Mas ele, pelo menos, tem ali um tico de bom senso, sabe? Então eu gostei desse padre. A gente já conversa sobre ele também, qualquer coisa, se vocês quiserem. Mas é. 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 Tem isso. É um tico, É moralizante, eu acho. Acho que o que me incomodou mais, que a problema foi pela rapidez que tudo aconteceu, levou levar a morte. A Lu também comentou. É... A Patrícia esperou um outro amor pra Helena, né, o que eu já tinha comentado. O Nuno também reforçou isso que eu disse há pouco, né, um feliz para sempre ter uma reação de mais do mesmo. Uhum. Ah, o que incomodou foi a frase do Camargo, o beijo dele. Na morta já? É porque foi o único também, né? Beijo. É, extremos românticos, no caso. A Pan, não desgostei, mas na minha fanfic, pessoal, a Helena a reina da porra toda. E o Estácio vira um vereador de meia pataca. Ah, tem essa questão política dele, né? Irritado eternamente com a Eugênia, que fica de casa com o Mendonça. Uh, gostei da sua fic! Esse seria um Felizes para Sempre, que não seria mais do mesmo. Mas, ao mesmo tempo, não seria um livro de sua época, como o próprio Machado já indicou, né? É um livro da sua época, mas eu amei. A Olivia. então a Helena é uma personagem meio dúbia, não é boa nem má, mas de certa forma ela foi punida por conta da mentira toda, como se ela purgasse os erros dos outros. Por isso moralizante também. Ah, uh, mas sim, Olivia é... ela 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 é ambígua. E eu amo ambiguidade na literatura porque todos nós somos ambíguos. E é isso que entra na construção de uma heroína romântica típica, eu acho também. Eu achei o padre o mais absurdo. Não, eu tô falando de assim. Por quê? Comenta Olivia. É, você sentia que ela iria cometer, cometer suicídio, né? Mas eu gostei do final. Eu consigo entender ela e consigo entender esse final. A Caroline comentou. Uhum. É, eu não dá pra entender? Eu, eu entendo, mas não compreendo. Saca? Porque, pô, tá todo mundo ali reforçando, sabe? Ai, vai ficar com o dinheiro da família. <laughs> vai casar com outro, sabe? Com o seu amor. Dá-se um jeito. A, a sociedade depois esquece, dane-se. Vocês vão ser ricos mesmo e casados. Hum. Sim, Felipe. No final, eu percebi que o Machado não sustentaria o tem tema em Ainda mais naquela época. Se tivesse sustentado, a Helena seria um livro muito mais popular. Será que seria um livro popular ou um livro aí censurado, is, né? Rechaçado? Talvez fosse rechaçado. Talvez a, a recepção fosse assim destruidora. É, mas não seria incesto no caso, né? Sim. Mas a gente já sabia desde o início, né? Que não seria um incesto, Muito provavelmente. Muito dificilmente aí seria um incesto então eu já, eu já imaginava que ela não fosse filha do, do conselheiro não sabia como mas eu já para mim seria era a hipótese a melhor hipótese de todas, né a melhor teoria uh, então é eu acho que até hoje é difícil sustentar um tema como esse né? até hoje Vamos ver aqui. A Lu comentou: talvez esse tenha sido o melhor final para Helena, pois ela não se encaixaria ali. Os interesses dela, o casamento, mesmo eles não sendo irmãos de um jeito ou de outro, tudo viraria um escândalo. Sim, é realmente, né, Lu? Eu tô falando: ah, esse casa logo. Mas tem complicações, como o próprio livro já indicou, porque é, a sociedade. Vendo eles casarem, ou saberia que era um incesto, o que, ou pensaria que era um incesto, o que seria um escândalo, ou saberia da mentira toda, que é também outro escândalo. Então, de qualquer forma, seria um escândalo, né, social. Ai, pra quê, sabe? Vai, vai cuidar da tua louça, sabe? Deixa os outros viverem, né? É isso. Se não tivesse a sociedade... Meio problema na literatura inteira. Inteira. De todos os tempos. De todas as. Já estaria resolvido. Ah, eu entendi, Olivia. O padre parece que sabe de tudo. Não existe isso. Toda vez que ele falava, eu revirava o olho. Mas aí é uma questão de gosto. Com certeza, é uma questão de gosto. Eu não achei que ele foi tão óbvio assim. Tem alguns indícios, né? E eu acho que não é todo leitor que vai pegar esses indícios. É, talvez depois voltasse e visse ali e enxergasse. Eu tentei levantar isso, o que eu vi, pelo menos, porque posso ter deixado passar, batido com certeza. Mas o que eu vi, eu indiquei, tipo, quando ele sai da casa, quando o Estácio volta correndo, quando sabe do noivado da Helena com o Mendonça e, e, o Está e o Estácio, o meu Melchior sai da casa depois de ver a reação. Do Estácio e conversar com ele, olha pro céu e fica tipo: pelo amor de Deus, Deus, sabe? Coloca juiz na... ali, na verdade, ele estava rogando, pelo que a gente não sabia, a gente não, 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 o narrador não explica. Mas já dá pra entender que esse é um personagem que tá sacando as coisas, que os outros não estão. Mas eu achei que essa foi a única coisa mais óbvia, assim, porque ele mesmo não sabe desvendar o mistério de Helena. Né, ele vai sendo levado conforme carta, é, alguém conta algo, o Vicente conta algo para ele. Então, com isso, é a minha minha defesa do personagem Melchior, assim. Mas o que eu estava falando sobre o Melchior, de não ser absurdo como os outros padres na literatura que eu já li, é que, geralmente, os padres na literatura, eles são é, muito signatários, ou eles reforçam muito... Dogmas e acima do bom senso, acima de sei lá, passando por cima de, de, de sei lá, o que seria melhor para as pessoas, entendem que é o que eles deveriam pregar, né? Porque seria uma boa conduta cristã. E a gente pode aplicar isso até mesmo para muitas religiões hoje que são preconceituosas pra caramba. Então, tem muitos padres que são assim: o destilar do preconceito, sabem. E ele, por mais que eu não esperasse o contrário dele, ele não destilar o preconceito, e ele em alguns momentos fez isso, uh, ele não deixou muito disso é, afetar uh, a sua conduta de conselheiro aqui nessa sociedade, nesse núcleo, nesses acontecimentos, na vida de Helena e de Estácio, enfim. Eu achei que ele muitas vezes colocou bom senso. Ele virá pro Stassi fala, meu filho, você tá amando ela, sabe? N meio no... Assim, depois também, como, quando ele fica, ah, oh, meu Deus, realmente, eu não não tinha percebido. Quem não percebe isso também, né? Vamos lá. Romantismo, né? Exageros do romantismo, mas uh, ele, ele fica meio que de saco cheio, dá pra perceber, sabe? Essa... essa Tem esse sentimento de, pelo amor de Deus, tipo, que saco, sabe? Tem que lidar com esse jovem. nesse jovem aqui que... Né? Vamos amadurecer, querido. Então eu senti isso nesse personagem é claro que foi um, uma leitura minha com certeza mas eu achei que ele poderia ter sido muito muito preconceituoso nessa história aqui no sentido de pô ele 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 se ele ele, ele ele foi um lugar de amparo eu acho que essa é uma palavra muito boa nesse caso aqui pra Helena então ela recebeu o conforto dele muitas vezes né a figura do padre na literatura vai dar as costas na verdade quando ele deveria ser justamente isso esse lugar de amparo tá sim o, o, o Estácio é muito o Olivia desde o início mas sempre muito besta ó oh, vocês estão falando que um, a moral e os bons costumes né como a André também está comentando mataram Helena bom pensar assim muito interessante Uh, vamos falar do pai, né? A Carol tá falando, a Carol, Carolina tá comentando. O pai escolheu ir embora porque não queria proporcionar a vida que ela tem agora, naquele casarão, fora a vergonha que a filha iria passar pelos olhos da sociedade. Foi um combo. É, essa é uma figura, a desse pai, da figura que se anula. E é uma figura muito típica do romantismo. Na prática, eu fiquei me perguntando, até mesmo por ser uma figura paterna e não materna, tá? Será que isso existe? Eu acho que existe. Eu acho que existe. Mas tem os exageros românticos aqui nesse tratamento, nessa construção, na verdade, né? Então, ele volta e depois, é assim: tudo bem, ele pode escolher se afastar porque a esposa já não gosta dele, né? A tia da esposa já não gosta dele. A filha já o esqueceu e ama o outro cara como se fosse um pai. E o outro cara tem dinheiro para dar uma vida que ele não consegue dar as suas mulheres, né? As mulheres da sua vida. A esposa e a filha. Tudo bem ele essa decisão faz sentido. Agora depois ele ficar num discurso falando, não porque eu realmente era o culpado, porque eu era o único culpado. Não, querido. A outra te deixou, a outra te deu um pé na bunda, né? Eu também fico me questionando muito sobre a figura materna aí nesse caso, porque eu acho que a Ângela, a mãe de Helena, talvez tenha feito isso por desespero em questão social, né? Ela teve a filha há pouco e ela queria dar uma... Ela pode realmente ter se apaixonado pelo conselheiro e viu aí uma condição melhor para si e para a filha, principalmente para a filha. Uh, não vou julgá-la, talvez um pouquinho, porque eu fiquei com muita dó. Do Salvador. Que, aliás, que nome, né? Aliás, que nome da, da Helena. E aí você pode pensar em, em referências é, greco. Enfim, por aí, da antiguidade clássica mesmo. Mas também nós podemos pensar em Ângela, anjo, lalala. E em Salvador. Né? Ele tenta salvar Helena. Ao se distanciar, ao se afastar, e também depois fugindo. Então, eu acho que não é à toa, eu acho que os nomes na literatura, na obra do Machado, não vem à toa. Tem alguns é, estudos genéticos, enfim, é, estudos dos manuscritos que mostram eu já vi um manuscrito do Machado em que ele é, risca o nome que ele estava dando para um personagem e ele coloca um outro nome. É, então é, é importante isso. Mas também não, eu nunca. Eu gosto de mencionar isso, mas eu nunca fico apenas nisso, né? Na questão do nome, por exemplo, de nomear um personagem. Uh, mas deu dó desse Salvador, né? Porque ele é essa figura que vai se anular e anular toda a sua paixão, tudo de si. E vai viver na miséria. Me faz lembrar um Jesus da vida, por exemplo né é, Eu acho que não à toa tem um, esse nome também Salvador enfim aí vocês podem complexificar a nomeação também. Eugênia também Camargo amargo, com certeza. Uhum. Sim, café literário colocou algo que eu anotei aqui para comentar com vocês que eu achei muito bacana de pensar. É, não sei seu nome, perdão, mas Café Literário comentou, algo que me intrigou é que o romance inicia com a morte e também termina com uma outra morte, né? Começa com a morte de Conselheiro e termina com a morte de Helena. É muito interessante de pensarmos nisso. E como o livro, ele é cercado, portanto, se inicia e termina, cercado pela morte. Ah, portanto, como eu estava dizendo antes, é um livro ousado por conta disso, Cara, você trazer a literatura, a literatura, né? Não a literatura, mas a literatura. Trazer a literatura, a morte, o tema da morte, não é pouca coisa, sabe? É, é difícil. Eu imagino que para um escritor é um peso. Mesmo que aquela época fosse mais comum, entendem? Mas ainda assim. Eu acho que hoje também, pós George R. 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 Martin, né? George R. R. Martin. É, pós Grey's Anatomy, enfim, eu acho que nós estamos um pouquinho mais acostumados do que há 10 anos atrás, mas ainda assim, né, é, nunca é fácil, como nós pode, pudemos ver, é, mais do balanço, assim, geral, de não terem gostado de uma morte da protagonista, eu acho que isso já demonstra essa ousadia. Machado, por que, meu Deus? quando o Salvador contou a história dele, eu estava adorando a história de amor dele com a mãe de Lena, achando a coisa mais linda, e a mulher vai trai o cara e ainda tira a filha dele, isso daí é uma coisinha, assim, menos romântica, né, porque, cara, vou, desculpem, mas é foda, né, isso, tanto positivamente falando, quanto em relação a que acontece, tipo, é difícil ler isso, eu também tive essa impressão que a Ângela trocou o Salvador, mas por conta da condição que ela poderia conseguir para ela e a filha, talvez pela segurança também social, caso o Salvador não voltasse. A gente nunca vai saber disso também, né? Porque nós só tivemos a perspectiva do Salvador e pouquíssima da. pouquíssimo da de Helena. Então nós não temos muito contato na da sobre, né? Da perspectiva da Angela. é da né? Tô comentando aqui que acha que a mãe de Helena quis dar uma vida melhor para ela. É possível, né? Nós não temos como bater o martelo, mas é possível. Por isso que eu não vou julgar. Embora até nisso dá para julgar um pouco, mas não vou, não quero. Eu não quero. Essa é a minha escolha é não quero julgar uma mãe. Eu gosto do padre, achei ele sábio, um amigo que todo mundo precisa ter na vida para ajudar a resolver os BO, exato. É Tudo bem que ele vai lá e fala: "Você crê? Aí, quando o menino vacila, ele... Ah, aí, Tem que crer. <laughs> entendeu? Se eu, se ele me perguntasse, eu falasse, não creio. Aí, eu não sei como seria o afeto dele, esse amparo. Se teria esse amparo. Ele ampara a, a cristã Helena, porque ela é cristã. Fervorosa. Então, vai saber. Eu gosto de mortes no, nos romances, mas só não gosto do como, né, Olivia? Às vezes, o como... Não, não, não nos agrada. A própria Helena disse à tia Úrsula que morreria primeiro que ela e foi a Úrsula a enrolar a Helena na morte. Pois é, né? É, é uma imagem muito... Como que eu posso dizer? Amarga, para lembrar aí do Camargo. Então, sobre o, o, o que eu tava comentando sobre o final, né? Eu não sei se o Felipe chegou a comentar mais, que eu não vi. Mas qualquer coisa, é, copia e cola aí, Felipe, por favor. Mas, como eu estava falando sobre o final do livro, que é, recebi a porta, o terceiro beijo do pai. Vocês lembram que o pai nunca beijava a filha, né? Mas, por proveito próprio, ele passa a beijá-la porque, pô, ela é um artifício para ele. Ela é uma ferramenta para ele. E agora, o que significa esse terceiro beijo? Que ela vai ser novamente um reforço, provavelmente, né? A gente não sabe, nem ele, mas ainda assim ele tá beijando porque ele acha que com a morte da Helena, a filha vai conseguir esse casamento e ele vai conseguir se dar bem socialmente falando. Então ele tá feliz. Camargo tá feliz com essa morte. A gente termina com a morte, mas não apenas com a morte, mas com um personagem feliz com essa morte. Esse é final, gente. Se não tivesse final, eu ia achar assim, ok, né? A morte e também esse ritmo rápido, né? Seria uma questãozinha para mim. Mas esse final fechou pra mim com chave de ouro, tá? Fez eu gostar mais ainda dele. Porque é o Machado continuando muito crítico. A ironia fina aqui. Tá sutil, mas tá aqui. Maravilhosa essa essa crítica, né? Na página 148, Machado fala que Camargo deu o primeiro beijo na filha no dia da morte do conselheiro. Segundo, quando estácio -se a pedir em um casamento. E que o terceiro seria quando o casamento se efetivasse. Viu? Então, aqui o casamento não se efetivou ainda, né? Porque... Nesse momento que a moça tá se recolhendo lugubremente, mas isso indica que ele espera mais ainda o casamento acontecendo, já que a rival dela tá morta. É, Camargo teve sucesso no que planejou, né, Patrícia? Camargo é o homem mais odioso de todos. Esse final me embrulhou o estômago, pois é. Também a mim. É, né, Olivia? O importante aqui são as relações entre pai e filha e não o amor de Estácio e da Helena. Pensa que a Helena entra por conta do amor do comendador pela Helena. Ai, Sofia, bem pensado. Eu não tinha deixado passar isso. Além, de tu, além do casamento, o Estácio sequer vai ter que dividir a herança. Com a Helena, então além de o casamento ser mais provável ainda, porque a rival agora está morta, a filha vai ser mais rica, vai ser o dobro de rica, entendeu? É isso que ele espera, pelo menos. Ele venceu triplamente: casamento, o genro na política e uma herança em dobro, sem ter que dividir com ninguém. E o tanto que é o embate entre o amor desses pais, um abre mão da filha pelo bem dela e termina em tragédia. O pobretão, mas Camargo consegue o melhor para sua filha, passando por cima de tudo. Temos essas duas figuras paternas. Na verdade, seriam até três por conta do conselheiro, mas vamos pensar aqui no Salvador e no Camargo. São duas, duas figuras paternas muito distintas, né? Porque o Camargo parece que tá fazendo o que faz em nome da filha, mas na verdade tá fazendo em nome de si próprio. O Salvador, não. Ele faz em nobre de, de da filha, mesmo. True, assim. Né? Ai, olha, Cláudia. Bem lembrado também. Vocês lembram da Moema? A Moema já dá. Gente, eu falei isso lá no, no LCast, né? No podcast. Eu disse que. A nota de rodapé também trouxe bastante. Significado de. Olha só também os significados por trás dos nomes escolhidos pelo Machado. Mas Moema é, traz um mal agouro, né? É uma. Tem um nome melhor para isso? Uh, já indica alguma coisa ruim acontecendo. Né? Porque é uma figura que morre. Então, o cavalo levando. Helena para fora da casa pode ser o significado, né, uma metáfora para o que leva a Helena para fora dessa casa, dessa família, da vida deles, é a morte. E já tá lá, ó, indicado lá atrás. Uhum. Rosineide comentou uma coisa engraçada, e o motivo todo mundo já conhece é que de cima sobe, de baixo desce. E me fez lembrar, eu até anotei aqui porque eu achei bem bacana a conversa que o Salvador tem com o Estácio. E na página 191 tem uma fala dele, que eu achei sensacional de estar aqui num livro desse, desse século, né? 191, vamos a essa página. Que é sobre, me fez lembrar de meritocracia. Ó o Salvador para o Estácio. Presumo que é rico. Na abastança, é impossível compreender as lutas da miséria. E a máxima de que todo homem pode, com esforço, chegar ao mesmo brilhante resultado, há de sempre parecer uma grande verdade. A pessoa que estiver trinchando um peru, né? a pessoa que é, já tem os seus privilégios, pensa de uma forma diferente porque nunca precisou passar pelas dificuldades iniciais. Então, eu adorei. Esse posicionamento do Salvador nesse momento, tá? Presságio, isso, Alba. É essa palavra que eu queria mesmo. A Sofia também mencionou aí em cima, né? Muitos presságios nessa leitura, sim. Mal presságio, a Aline também. <laughs> Obrigada, gente. Às vezes essas palavras me me fogem, me escapam, ficam na, fica na pontinha da língua, mas é isto. É, eu também tinha me esquecido do lance da Moema, viu, Patrícia? Genial. Para vocês verem, assim, é, quem lembra pode não achar tão sutil, mas quem não lembra, porque não foi, ah, Moema, ó, tá vendo? Vai ter morte. Não. É uma sutileza. E são essas sutilezas que dão efeitos, né, pra leitura. E eu gosto muito de pensar em efeitos em uma leitura. Uhum, uhum. Exatamente. Eu quero comentar com vocês também sobre o Salvador, o que está na página 232, gente, porque também achei bem bacana. E quem me fez pensar mais nisso foi a própria nota de, roda de rodapé dessa edição, tá? Da Antofágica. Mas quando o Salvador tá contando a sua história, e o meu QR fala, então. Né? Porque razão recordo todas essas minúcias, essas, esses detalhes. Ele responde: tudo é essencial na minha narração. O que nos faz pensar nessa própria narrativa. E aí eu trago uma outra pro provocação para vocês, que é. Tudo foi essencial na, na narrativa desse livro, porque eu achei que teve aquele lance que eu comentei com vocês de adiar né, as revelações. Então. Ainda bem que o livro, ele é curto, não parece, né, na edição, mas ainda bem que o livro é curto, porque senão, realmente, assim, eu iria ler isso daqui, tudo é essencial na minha narração, como se realmente não, né, não fosse isso. Mas eu gostei, vocês gostaram? <laughs> Obrigada, Alba. Estamos aqui pra nos ajudar, não é mesmo? Nos instigarmos juntos. <laughs> É verdade, Felipe, tem tanta, re, tantas referências, né, nos livros de Machado que nem sempre conseguimos captar. É, é, essa edição da Antofágica, aliás, a Antofágica sempre arrasa nisso, mas é, nos trouxe muitas indicações, muitas pontuações de referências. Dá para perceber que a maior parte é referência bíblica. Então, para ler Machado é bem interessante ter esse background, ter essa bagagem né, de uma leitura bíblica, não necessariamente do ponto de vista religioso, mas pode ser literário, né? É, porque também baseia outras tantas referências na literatura num geral. Mas em Machado é isso. Nunca deixou de ser o seu top 1, né, Aline? Que legal. chocada <laughs> é, sim gente sim é, eu quero ir com vocês a leitura tá já falamos do terceiro beijo do pai da morte eu quero ir com vocês as partes românticas trechos românticos para mim de exageros de de trechos mais líricos também, que eu achei bem destoantes do restante da narrativa, e também as passagens que o amor é revelado e que também ele é expressado entre os protagonistas, porque afinal a gente tava esperando por isso, né? Enfim. Aí vamos na página 209, quando o padre vira pro outro e fala: "Meu querido, né? Tu amas tua irmã, na página 209 temos isso. O gesto mesclado de horror, assombro e remorso com que está se ouvir aquela palavra mostrou ao padre não só que ele estava de pós da verdade, mas também que acabava de a revelar ao mancebo. Então aqui nós temos a revelação para ele, né? Ai, que lerdo, gente. Mas, vamos passar por cima disso, né? Nós precisávamos disso para o um enredo acontecer. Vejam só, para o um enredo romântico acontecer. Vamos à página 248 agora. Uh, quando nós temos os olhos. Gente, deve ter, obviamente, porque os olhares para machado... Espera que minha, a minha pressão baixou um pouquinho. <laughs> Calma aí, gente. Ai, ai. Eu acho que estou falando rápido demais. Deixa eu respirar um pouquinho... Ah, Carol, <laughs> para mim esse livro só não foi perfeito porque existe estácio nele. <laughs> é exato. <laughs> gostei muito do amor do conselheiro por Helena, também gostei viu Nuno, porque assim, dava para se esperar o contrário até dele, né? Mas ele gosta da filha da sua concubina, né? Como chamava? Na verdade é mais amante do que concubina, vamos falar a real. Mas é inesperado também, né? Para uma figura como ele, pra, patriarca e tudo mais, o cara que tem grana. É muito inesperado. Eu gostei também. Pensarmos em uma comparação de Helena com Capitu é muito complexo e muito difícil aqui por conta da narrativa porque em Dom Casmurro eu acho que é o que a maioria se esquece portanto acabam indo para discussões até desnecessárias mas interessantes e pensadas eu imagino por Machado é que é feito em primeira pessoa agora aqui nós temos terceira pessoa é uma diferença que parece pouca mas ela é drástica gente então eu não chego a fazer isso é, seriamente assim ou sem ser em, em termos de estudos né, acadêmicos mesmo, que eu não vou chegar a isso. Uh, mas é, eu acho que não, não vem muito a propósito de uma discussão que a gente possa ir e dar em algum lugar, sabe? Porque é difícil acessar essa personagem que é Captu justamente porque a gente não tem acesso a ela. Né? Esse narrador aqui ele já consegue acessar a Helena o narrador de Dom Casmurro, não. Então, o, o que eu quero dizer com isso é que a gente não conhece bem a Capitu, sabe? A gente não conhece Capitu. Se você for parar pra pensar, no final, no, no cômputo, né? você tem, tipo, uma, na balança, não dá pra conhecer Capitu. E isso é o mais genial do livro. Na minha visão. Felipe também achou patético, né? O Estácio não perceber que estava apaixonado pela irmã. É estranho isso. Pessoas que não pensam nos seus sentimentos, eu, gente, eu tô sempre tentando processar meus sentimentos. Eu tô sempre pensando, conversando sobre ele com as pessoas. Se você não pensa nos seus sentimentos, ó, nem se relacione com pessoas, viu? Porque vai ser difícil se relacionar com você. Helena, seu pai e mãe verdadeiros eram agregados que buscavam sobreviver naquela sociedade desigual, com certeza, Rosineide. Muito bem colocado. Suas atitudes e ações devem ser vidas por esse, por esse viés, né? Não dá para julgá-los de todo, completamente, não. Dá pra gente, gente sempre julgar. Somos seres que julgam. Mas temos que ter isso em mente, sim. O que faríamos no lugar deles? Difícil pensar em alguém apaixonado por Estácio, chata. Dá para se entender, dá para entender por que se apaixona por Helena, mas pelo Estácio não. O trecho de Estácio carregando Helena durante a chuva foi muito sexy, era para ser. N não necessariamente sexy, mas era para ter esse, essa pegada mais romântica. Mas a coisa desandou muito rápido, talvez essa seja a minha frustração, faltou um beijo é em vida, né? Pois é. É, então, sobre os olhares que eu estava falando, e daí me veio uma queda de pressão. Tá voltando agora. Na página 248, temos o seguinte trecho: os olhos tristes, mas animados dos últimos raios de sua esperança dirigi dirigiram-se para os de Estácio, que nessa ocasião pareciam falar as dores todas, da paixão sufocada e rebelde. Ambos eles os abaixaram à terra, medrosos de si mesmos. É aí que eles dão o primeiro olhar mesmo é, o primeiro olhar revelador. E de permissão, né? Porque agora eles podem, já que eles descobriram que não são irmãos, meio irmãos, enfim. Mas sobre isso eu também quero ir com vocês a página 254, um pouquinho mais à frente, em que temos é, esse trecho. A princípio foi esse olhar, um simples encontro. Ai, gente, eu amo esse, esse tratamento, né? Do encontro. É bonito isso. A princípio foi esse olhar, um simples encontro, mas dentro de alguns instantes era alguma coisa a mais. Era a primeira revelação tácita, mas consciente do sentimento que os ligava. Nenhum deles procurara esse contato de suas almas, mas nenhum fugiu. <laughs> o que eles disseram um ao outro, com simples olhos. Ai que lindo, né? Não, fala sério. Fala sério. É bonito. Uh, não se escreve no papel não se pode repetir ao ouvido confissão misteriosa secreta feita de um ao outro a outro coração que só ao céu cabia ouvir porque não eram vozes da terra nem para a terra as diziam eles as mãos de impulso próprio uniram-se como os olhares nenhuma vergonha nenhum receio nenhuma consideração deteve essa fusão de duas criaturas nascidas para formar uma existência única é bonito Tá. Aliás, deixa eu aproveitar aqui para marcar e não esquecer. Cadê? Tá aqui meu post-it roxo. É, vou marcar essa parte porque é bonita. E depois eu quero relembrá-la. Bom. É, eu gostei, eu queria compartilhar porque eu achei muito bonita mesmo, nada exagerada. Mas também nós temos outras passagens exageradas. Página 216, nós temos uma, um trecho mais lírico, assim, que, como eu disse para vocês, distorce um pouco da narrativa, mais do diálogo, das ações que nós temos. Então, 216. A noite era escura, calcando a terra e a areia das largas calhes. Da chácara, Melchior, em sua imaginação, refloria o passado, nem sempre feliz, mas geralmente quieto. Mais de uma vez buscara dissipar a sombra pesarosa que alguns erros do conselheiro acumularam na fronte da consorte. Haveria naquela casa uma geração de dores, destinadas a abater o orgulho da riqueza com o um irremediável espetáculo da debilidade humana? Ele termina esse questionamento, né? E na 219, então, nós temos: da janela que se encostara, vi as flores de todos os matizes, quebrando a monotonia da verdura e enviando-lhe a ele uma nuvem invisível de aromas, aspecto de festa e ironia da natureza. Estácio achava-se ali como um saimento em horas de carnaval. É, são passagens bastante bonitas, né? O que vocês acharam disso, pessoal? Deixa eu voltar aqui ao nosso chat. Foi linda, né, Carol? Ah, é, mas é lembrando, verdade, Olivia, é só da parte do Estácio, né? bem Obrigada, é, é isso mesmo. Ela sempre soube que ela não era irmã. Ele é que pensava que fosse irmão, né? Por isso, até que ele não sabe que ama, quer dizer, que gosta, porque ele não se permite ver isso. Eu passei a prestar atenção na questão dos olhares depois que você alertou na live intermediária, Mel. E, Patrícia, tem muito isso aqui, né? Está muito presente. A todo momento nós temos olhares acontecendo. E é bem é, curioso notá-los porque eles são significativos então, eles significam coisas, né? É que elas. Helena confessa seu amor. Ela sabia que estácio não era seu irmão. Para mim, aquela cena é uma declaração para ele, mas é um amor proibido. Ainda assim, ainda assim. Mas esse passado dele abafado e de traição não me fez confiar tanto. E desconfio das intenções. Café Literário colocou. Ou pode ser coisa da minha cabeça. Eu acho que de um todo a gente pode pensar, né? Com o que nós temos, que, pô. É. É. Ele formou esse núcleo, né? Assim, separado, para a sociedade não saber e tudo mais. Então, continua, obviamente, sendo um patriarca, sabe? Mas eu não sei se ele tinha segundas intenções, não. Nada me faz pensar nisso. Com o que temos, mas pode ser que eu tenha deixado passar alguma coisa batida. É verdade, né, Andréia? É um bom livro para quem está querendo iniciar a ler Machado. Intenso, fácil, curto. É atrativo, né? É difícil largá-lo, como eu vi, com muitos de vocês aí soltando a minha mão. E até mesmo eu. Esse livro é lindo demais, gente. <laughs> é... O que mais, pessoal, que vocês gostariam da gente comentar? Já estamos é... indo para o final da nossa live. Os beijos de Camargo na filha, com entendimento. Nós já falamos disso na live, Laís. Eu não sei se você estava aqui, ou se você perdeu, ou, enfim, se você quer desenvolver isso. Mas nós comentamos, né? Até eu li um comentário que fala sobre o, o primeiro era não sei o que, o segundo, né? E o terceiro seria o casamento. E mais do que isso, um casamento melhor ainda, porque o Estácio não precisa dividir a herança com a Helena. Alba, LCs a partir de julho. Eu estou. Eu, eu propus uma LC que eu queria muito, um livro que eu quero muito ler com vocês, um clássico também que tem um filme muito famoso, talvez, acaba extrapolando até o livro, eu acho, que eu já li, seria uma releitura para mim, mas que eu gostaria muito de ler, releio, no caso, com vocês, é, e eu propus para a editora, tá, uh, ainda não está certíssimo, mas está quase certo, então, estou só esperando o um, um retorno da, da editora para poder divulgar para vocês, que seria em julho. Eu, nós estamos indo para julho, mas vamos ver também se vai dar certo para esse mês, depende tudo de como anda o editorial deles para esse livro. Uh, mas depois eu quero, eu quero abrir daí sugestões, pro, pedir sugestões para os madrins e as votações, né, como nós costumamos fazer para agosto e setembro também, porque daí a gente define julho, que é o que eu vou propor para vocês já de antemão agosto e setembro. Mas aí eu vou comunicando vocês. Podem deixar que eu estou já pensando nisso, tá? Aí ah, é por isso, né, Laís? Depois dê uma olhadinha na live, né, no que nós já conversamos por aqui. Estácio e Eugênia são os dois muito infantis. É, o Estácio fala muito da infantilidade de Eugênia, mas ele mesmo está aqui em um trecho em que descreve o Estácio muito bem. A verdade é que ele não refletia nem sentia claramente. A mente e o coração eram Cadê, cadê? Acho que faltou aqui espaço, né, para você continuar. Hum, interessante ler Hemingway, né? É que Hemingway, ele tem livros muito grandes, né? Tem de livro curto, Paris é uma festa. Eu não lembro se Paris é uma festa é ficção ou é não ficção. Tem a impressão de que ele é não ficção. Eu acho que é não ficção. Mas temos o Sol também, se... ah, o, o Sol também se levanta, ele é curto. É que eu gostaria muito de ler Por Quem os Sinos Dobram, mas ele é gigante, então não dá. É, mas O Sol também se levanta. Tem o Velho Mark, que para mim seria uma releitura, eu acho muito curto. Seria tipo um livro para lermos em um mês de férias, sabe? Para mim, porque aí geralmente são livros curtos mesmo. Mas O Sol também se levanta é curto, então dá para ser esse. Já fica aí uma dica para os madrinhos é, fazerem a boca de urna. A próxima leitura então, Natália, me deu aí a letra para voltar, né? Eu já fiz esse convite, mas a próxima leitura leremos Amada, começaremos no dia 8 do próximo mês, segunda-feira, não essa, a outra. E o cronograma está aqui no box de descrição, porque por enquanto o, tele o Telegram, que é onde nós temos nosso chat e onde eu envio para vocês é, antecipadamente o cronograma está fora do ar aqui no Brasil, mas torcendo para ele voltar, provavelmente vai voltar. E eu já deixei aqui para vocês, tá? Todo o cronograma. Nossa live inicial vai ser na terça-feira, tá? No segundo dia de leitura conjunta. E julho. Opa! Desculpa aí o barulho. Julho leremos O Senhor das Moscas. Tá? Os links, outras informações estão aqui no box de descrição. O Velho Maia é o que eu falei, né? O Velho Maia é bem curto. É tijolão, Renata. Ai, que demais, Carol. Foi a sua primeira LC da vida, né? Comigo. Foi muito bom, incrível. Obrigada, Mel. Vou continuar na próxima. E eu fico feliz, Carol, por você também, né? Por, por aquilo que você disse, por ter medo de clássicos. E nós lemos só clássicos aqui. Ou clássicos, até mesmo contemporâneos, mas ainda assim que eu considero clássicos. É um dos motivos é esse, né, um dos motivos é porque é mais atrativo, o outro motivo porque eu gosto de desconstruir essa ideia que se tem, que se forma sobre clássicos, eu lembro disso e eu sempre cito, com crime e castigo, que muitos de vocês estavam receosos de ler, e foi tranco e laço, então, é, fico feliz que você tenha gostado da nossa experiência, que você continue, que você aceite aí. Don Quixote, quem sabe, né, Don Quixote aí, eu espero que role ano que vem em Calhamaço, espero mesmo. Esse, esse ano nós já lemos Calhamaço? Esse ano nós já lemos Calhamaço? Acho que não, né? Então ainda vai rolar um Calhamaço esse ano. Ah, ah gritos. Foi a primeira do Felipe, verdade, Felipe? Eu acho que eu não tinha reparado em você no chat, porque você é tão participativo, né? As pessoas que participam bastante, eu, eu costumo lembrar um pouquinho, principalmente se não mudam a foto do avatar. É, foi a sua primeira LC também, vai participar de Amada, porque tem o um livro, que legal. Fico feliz, então, e eu espero a sua participação também. Eu tô querendo voltar com as participações, eu não sei se você é o madrinho, né, mas é, no passado, os apoiadores também podiam participar. É, do LCast. Eu tô querendo reformular um pouquinho o LCast para trazer uma dinamicidade maior. É, para, enfim, eu gosto de mudar de vez em quando né, os formatos para a gente não ficar sempre na mesmice. É, e também a participação nas lives. Então se preparem, por favor, por favor. o meu pedido, encarecidamente aqui pedindo encarecidamente para vocês. Topem participar, porque eu acho sensacional que vocês participem. O que vocês estão comentando no, no chat, vocês podem mandar áudio ou até mesmo vídeo. Não precisa ser vídeo, vocês não precisam aparecer, porque eu sei que muitos são tímidos, mas áudio, sabem? Participem, vai ser muito bacana, é sempre muito legal. Quanto mais vocês participam das LCs, seja no chat do Telegram, seja aqui no chat das lives, seja, sei lá, comentando comigo, no. Postando né, os, os stories, eu amo ver os stories que vocês fazem quando vocês me marcam, né? Sejam das lives ou das leituras, quando vocês finalizam, ou quando vocês estão lendo os livros. Eu, eu amo isso, porque pensem, né? É, é, muitas vezes eu, eu sei que vocês estão aqui, tipo, estamos é, com quase 100 pessoas na live. É, mas muitas vezes é um número. Por isso que eu gosto de ter esse contato com a opinião de vocês, porque aí humaniza mais para mim. Sabe, do que apenas o equipamento, o microfone, a câmera, a luz jogada diretamente em mim, um computador na minha frente, enfim. É por isso que eu amei também nosso chat muito movimentado sobre Helena. Mas aí eu convido também, né, mais uma vez aqui o... o... A parte em que eu faço jabá, do apadrinhamento, do é né, para vocês amadrinharem, como na verdade eu falo, para vocês apoiarem. Com apenas 15 reais, vocês recebem o conteúdo exclusivo que é, é, sou eu comentando o livro inteirinho, todas as metas, e vocês me ouvem né? comentando trecho a trecho, o que eu geralmente faço também nas lives, mas eu consigo ir muito a fundo, né, bem mais a fundo. Foi ano passado uma Dick, né? A última foi Mob é verdade. Aqui, é o ano passado tivemos duas. Temos isso, mas eu, eu gosto sempre de ler calhaço com vocês, então. Mais pro, no segundo semestre nós teremos outro, provavelmente. Vamos ver, vamos, vamos seguindo aí nas sugestões, nas ideias. Ai, não sei se eu tô afim de ler Alencar, viu, Rosineide? <laughs> Ai, que, eu, eu, eu confesso uma certa preguiça. Eu já li alguns Alencar, eu não sei. Eu nunca li Guarani, por exemplo. Eu gostaria de ler. Mas não sei. Sabem? E Alencar, Alencar não é um negócio meio de empolgar a galera, não. <laughs> Perdão pro Machado de Jolie. Você é um romântico de doer. Pois é, também tem isso. Sofia decidiu se juntar à Alice de Helen somente no dia em que começou. Não tinha planejado, mas como tinha um livro no domínio público, decidiu ler convosco. Você é de Portugal, Sofia? E ainda bem, adorei, adorei. Eu que agradeço, eu que agradeço. Um... Senhora, eu gostei muito de senhora. Senhora é uma exceção. Eu gostei muito de tio também. Não é unanimidade. Helena Ferrante. Nós já lemos, né? Uma Ferrante. Já lemos Dias de Abandono. Apesar de alguns escritores a gente repetir, tipo Machado. Mas aí é porque não tem como. <laughs> alguns são incontornáveis nesse sentido também. É, O Morro dos Ventos Vivantes ia dar o que falarem em um LC, com certeza. E eu releria. É um livro que eu não sei se é porque eu li muito rápido. O que aconteceu? Só sei que eu perdi os detalhes. É um livro que eu precisaria, inclusive, reler. Madame Bovary eu releria com vocês, com certeza, embora desse eu lembre um pouco mais. É, de Portugal, eu percebi pelo convosco. É uma palavra que nós brasileiros não costumamos usar muito. Aliás, eu não, não lembro de alguém usar assim, em, uma, é, em um contexto informal, né? É, também não no formal. Eu gosto muito. Eu sou uma pessoa, gente. Bom, sou da, das linguagens, né? É... Eu sou uma pessoa que lê muito, gosta muito de interpretar a outra. Tentar, porque nunca vou acessar completamente. É pelo modo como ela escreve. Então, cuidado quando vocês escrevem. Não, brincadeira, senão vocês vão ficar inibidos. Pelo amor de Deus, não fiquem mais inibidos do que já são. É brincadeira, mas é tipo crushes, assim, com quem eu converso. Eu sempre leio. <laughs> É, não no sentido de preconceito linguístico, tá? Pelo, pelo, pelo contrário, pelo amor de Deus, longe de mim. Mas é, são indícios, assim é, tipo emojis mesmo, sabe? Quando a pessoa usa bastante emojis, os emojis que as pessoas usam. Uh, eu gosto muito de, de sentir a pessoa também quando é do contexto é, escrito, né? É verdade, né, Isa, Tolstói, nós nunca lemos Tolstói em leitura conjunta dessas mais recentes, a, eu acho que a primeira leitura conjunta que fizemos no Literatura, isso foi lá em 2015, 2016, com a morte de Ivan Illich, e foi uma live ridícula, porque vocês só me ouviam, porque eu não sabia transmitir lives naquela época, então, é, daria uma, uma boa Alice, algum outro livro fino dele, né, assim, legal, legal. <laughs> vão vamos lá, vamos sugerindo os livros depois, tá? E votando também. Não teve nenhuma Elise de Guimarães Rosa, e eu confesso, gente, que não sei se eu encaro isso. Ai, é, é muita. Eu já disse para vocês que. Não seria, obviamente, de Grande Sertão Veredas, mas Grande Sertão Veredas foi o livro mais desafiador que eu já li na vida. E os contos também são desafiadores, né? Quando eu, eu lia para dar aula e, e estudava, para dar aula dos livros, é, principalmente de Sagarana. É... é. Então eu amo, eu acho sensacional, sabe? Maravilhoso, mas. Meu papel aqui é de mediadora. Então eu preciso pensar também não apenas em mim, no que eu gostaria, enfim, no que um de vocês gostaria, mas do que seria interessante para uma experiência compartilhada, né? Mas sim, Rosineide é bem amado, né, pelo povo, como não amar Guimarães Rosa? O Modo Vivantes é maravilhoso, eu lembro que eu gostei quando eu li. Não foi assim uma paixão, né? Como é pra muitos, mas eu gostei bastante. Ninguém presta, mas a construção de cada personagem é maravilhosa. É surreal. Fiquei maravilhado, sim. Eu amei. Morri com ninguém presta. Mas é isso, né? É, Leonardo Padura, não sei. Sai de. Eu acho que sairia, né? Pelo menos no, no tipo que a gente tá é, lendo aqui. Eu acho que sim. Uh, ótimo chat, amei reler Machado. Eu, eu adorei, gente, ler com vocês, né? Esse livro, Helena, então vamos nos encaminhando. Já que estávamos agora de bate-papo. Uh, eu amei ler, Helena. É, é difícil dizer que ele. Superou em termos de preferência Dom Casmurro, que pra mim é o melhor do Machado. Ai Mel, mas por que, que não é Bras Cubas? Porque eu gosto, eu acho genial Bras Cubas, mas qualquer livro do Machado acaba sendo genial. Uh, mas a questão do narrador me pega sobremaneira. Então Dom Casmurro para mim é assim, o puro suco da genialidade narrativa. Portanto, esse é o meu livro preferido ainda no Machado. Mas esse daqui, cara, por essa experiência que foi me envolver em surtos mesmo <laughs> e é claro que é uma brincadeira, né, falando disso, mas é, é essa experiência de surtar com a leitura, de se envolver tanto com ela, é, eu não tive tanto com, com os outros livros, sabem, do Machado. E aqui, é, por mais que seja o romantismo, eu entendo que são elementos românticos, né? E que, é, por mais que eles existam ali, que sejam. Hum, a gente torce o nariz, ainda assim é um livro muito bem construído. E muito bem construído né, nesse nosso envolvimento, nosso enredamento. Então, é um livro que eu gostei demais e tá ali bastante empatado. Combras Cubas, tá? Na segunda posição. Depois vem Zé Jacó, os contos, enfim. Mas eu amei, amei esse livro. Eu amei os nossos furtos Eu amei ver cada comentário de vocês. Eu amei ver vocês dizendo não gostei, porque... É clássico, é Machado, e para falar isso, muitas vezes vocês não têm coragem, muitas vezes. Eu não tinha coragem, hoje eu ainda fico mesmo. Assim. Ai, meu Deus. Mas eu acho que é importante que a gente tenha esse espaço e também essa autonomia crítica para desgostar de algo, desgostar de um elemento, de um aspecto. E também para desgostarmos de alguns aspectos, mas mesmo assim acabar gostando do livro. Então, muitos de vocês. Ah, eu gostei do livro, mas eu não gostei do final. Tá tudo certo? E é muito possível, cabível que isso aconteça, tá? Então, assim, muito obrigada por essa experiência única. Cada ciclo da leitura conjunto de literaturas é único. É, e dessa vez, assim, eu amei ver o envolvimento de vocês. Eu espero que vocês também se sintam à vontade para isso acontecer nas próximas leituras conjuntas, e que vocês tenham gostado e aproveitado e afiado um pouco mais o olhar literário de vocês. É, enfim, é um agradecimento mesmo. Eu fico muito orgulhosa disso que a gente constrói e é sempre uma felicidade extrema para mim. Obrigada, gente, por mais uma achada, por mais uma leitura conjunta, por mais uma live, por mais um mês e aos madrinhos... muito obrigada pelo apoio de vocês vocês sabem que isso é muito importante para o literatura isso continuar acontecendo e também para as nossas leituras conjuntas continuarem mês a mês vamos ficando por aqui a gente vai se falando e eu informo vocês no Instagram é, sobre o Telegram e o que aconteceu o que for acontecendo tá vamos nos falando eu estou sempre aqui de olho nisso e pensando é, as possibilidades o que é melhor para gente e para nossa experiência e vamos lá. Muito obrigada pela live de hoje. Bom resto de semana. E a gente vai se falando. Tchau, tchau. E até a próxima.